Mandamos fazer essa carranca justamente pra quebrar aquele olho gordo, mano. O olho gordo, que ele não ganha nada, nada, nada. Eu vivo, eu como, eu janto, eu rezo, eu falo, tudo é paixão. Quando eu olhei pra cima, vi aquelas cores azul e branco, eu digo, é isso. Eu sinto pelo Paysandu, é um amor mesmo de família, um amor de pai e mãe. O Paysandu é um irmão que eu não tive, né? Eu me arrepio todo. É, xodó total, né? É um clube muito querido. O maior patrimônio do Paysandu é a sua apaixonada torcida. Eu vesti aquela camisa como a segunda pele, né? Que achava que tava sonhando. Quando você ganhar do Boca Juniors dentro da Bomboneira, isso sai no mundo inteiro, né? Essa foi uma das vitórias mais épicas da história do futebol brasileiro. Foi um feito inacreditável. Eu te amo! Eu te amo! Meu nome é Paysandu. Se acalma o recebimento pra isso, não tem tamanho. Ficou muito puto da vida comigo.